bem-vindos por aqui. Que tal aprender a fazer esse lindo lookzinho todo em girassol? Coisa mais linda, gente. Muito bem-vindo, você que tá chegando aqui pela primeira vez. Eu sou a Silvia, nesse canal Ensino Crochê. Então já dê o seu like aí, se inscreva, assim você será notificado. Toda semana tem conteúdos novos. E você que já conhece alguns dos meus vídeos e não é inscrito ainda, por favor, meus amores, se inscreva nesse canal, assim você vai estar contribuindo para o fortalecimento e o crescimento desse canal e eu ficarei muito feliz. O vídeo de hoje é o passo a passo desse lindo vestido de girassol. Como eu havia dito no vídeo anterior, onde eu ensino o quadradinho de girassol, hoje eu trouxe a peça usando aquele mesmo quadradinho. Vou deixar o link aqui abaixo do passo a passo do square. E esse vestido, gente, ele é super fácil, super simples de fazer e fica maravilhoso. A bolsinha também já tem o passo a passo. Eu vou deixar o link aqui abaixo. Olha que fofura, gente. Linda, né? E esse vestidinho, gente, ele veste de 4 até uns 7 aninhos. Porque tem uma dica que eu vou dar durante o vídeo, né? Da barrinha que você pode ir aumentando conforme a criança for crescendo. Eu fiz esse square com linha Anne aqui no meio e barbante aqui nas lateral. Uma dica, se você for fazer esse vestido, prefira fazer todo na linha Anne mesmo ou uma outra linha que não seja tão grosseira quanto o barbante. Ficou lindo, porém eu não gostei muito assim do resultado do barbante porque ficou muito um pouco grosseiro, a não ser que você faça com barbante mais fino. Esse vestidinho, ele tá medindo 40 centímetros, essa parte da saia, parte do busto, mede 12 centímetros de comprimento por 52 centímetros de circunferência. Mas você pode fazer ele menor, maior, no vídeo eu dou dicas para você fazer outros tamanhos, né? E é só medir aí a altura da saia e a circunferência aqui do corpinho, você fazendo com uma linha mais fina, vai ficar menor esse square. A parte aqui do meio eu fiz com a linha Anne, porém eu usei ela fio duplo, então ela ficou um pouquinho maior. E para o square ficar um pouco menor, só você fazer ela com fio Anne, né, com agulha de 1.75, vai ficar bem menor. Mas é super fácil de fazer, super simples mesmo. Essa parte da sainha, você que não tem habilidade de fazer barrinha e pregar essa parte aqui, é só você levar na costureira, né, que dá pra fazer essa parte aqui. Aí você já leva já essa parte aqui de cima pronta e a costureira só vai prender aqui na parte da sainha. Então é isso, meus amores. Vamos lá para o passo a passo. Para fazer esse vestido, eu vou precisar de 6 square. O square que a gente aprendeu no vídeo anterior. Eu já fiz a união aqui de 4, ficou apenas 1. Para eu fazer aqui com vocês. Vou precisar de uma agulha para fazer a união dos square. 43 centímetros de elástico, uma tesoura, uma agulha de costura mais fina para colocar os botões. Vou precisar de 3 botões e um tecidinho da sua preferência para fazer a parte de baixo do vestido, que é aquela parte da sainha. O tecido, eu vou precisar de um pedaço de 60 de comprimento por 1,15 de largura. Esse comprimento aqui já inclui a barrinha, porque a sainha minha ela vai ter 50 centímetros de comprimento. Porém, eu peguei 10 centímetros a mais, que é o que eu vou usar para fazer a barrinha aqui, ó, da parte de baixo, e o cos, a parte de cima, que eu vou fazer para colocar o elástico, tá bom? Então, se você tem habilidade, você mesmo pode fazer, ó, a barrinha. É super simples, você vai fazer a barrinha aqui em cima e embaixo e unir aqui as duas lateralzinhas. Então, ele vai... Você pode fazer até na mão mesmo, mas se você não tiver habilidade com costura, é só você pagar uma costureira que aí faz a barrinha em cima e embaixo, né? Como que você vai medir aí na criança? Vai usar aí o square, que vai ser essa parte aqui, ó, de cima do corpinho, certo? E aí, você vai colocar na criança, medir aqui toda essa a circunferência. Ó, essa circunferência aqui da parte do peitinho. Caso você esteja fazendo para uma criança maior ou menor, você vai medir essa circunferência aqui, ó, da parte do peitinho. Que aí,
E daí você vai fazer a quantidade de square para essa medida. No meu caso, que eu estou fazendo para uma criança de 4 a 6 aninhos, 5 square com esse fio, né, o fio barbante, o fio Anne, já vai dar aí a medida que eu preciso. Depois você vai medir, ó, a parte de onde termina aqui o square, né? Você vai colocar o square aí no corpinho e você vai medir o tamanho da sainha do vestido, o tamanho que você quer que fique, né? E aí você vai comprar o tecido de acordo à sua medida. Vamos lá então para a união aqui dos square. Então, para unir aqui, gente, esses square, eu vou usar essa agulha aqui de tapeçaria mais grossinha, porque o fio ele é mais grosso. Então, mas se você tiver uma agulha assim também, ou mais fina, super dá certo, tá bom? Aí eu vou começar aqui, ó, da parte do leque, do meio do leque, ó. Deixar um pouquinho mais a câmera. Dessa correntinha aqui do meio do leque. Eu vou inserir a minha agulha, vou lá no outro square, seria aqui no meio, ó, pegando uma alcinha só de cada lado. E aí eu vou fazer um pontinho. Aí eu vou pegar uma alcinha, ó, da parte de cima e uma alcinha da parte de cima do outro lado. Aí veja se tá do lado direito da peça, tá? Essa costurinha eu vou costurar aqui do lado direito. E aí eu vou pegar todos os pontinhos, ó. Pegando só essas duas alcinhas aqui, ó. Alcinha de cima de um lado, alcinha de cima do outro lado. E vou fazer até aqui, ó, nesse cantinho do meio do leque, fazer essa costurinha. Aí cheguei aqui, ó, no finalzinho. Pego a alcinha aqui do meio. Meio do leque. E faço aqui o último pontinho. Aí eu insiro aqui de novo, passo lá para trás para fazer esse acabamento aqui atrás. Insiro aqui entre os pontos. Aqui, ó, para fazer esse acabamento, eu prefiro colocar um pinguinho de cola, porque como o barbante ele é um pouco mais grosseiro, então o ideal é colocar aqui, ó, por baixo dos pontinhos. Passo com a minha agulha aqui por baixo. Corto o fiozinho, coloco um pinguinho de cola aqui primeiro, cola de silicone. E aí, corto aqui bem rente. Ó, aí fica bem escondido a pontinha. Após unir todos os square, eu vou fazer, começar aqui, ó, do cantinho. Já fiz aqui a minha laçadinha inicial. E eu vou fazer uma carreira de ponto baixo aqui nessa lateralzinha. Começo aqui do meio do leque, faço um pontinho baixo e cada ponto de base eu faço um ponto baixo. Usando o mesmo fio que eu fiz essa última carreira aqui do square. No meu caso aqui o barbante na cor crua e a agulha de crochê de 2,5. Um ponto em cada pontinho de base. Desse jeito eu vou seguir até aqui, ó. Cheguei aqui no final da carreirinha, no último pontinho aqui do meio do leque. Eu dou uma laçada e vou fazer três pontos altos aqui dentro desse espacinho. Um,
dois, três. Daí eu venho aqui, ó. Nesses três pontinhos aqui, eu vou fazer um ponto baixo no segundo ponto alto. Pontinho baixo. Dou uma laçada, vou para o próximo espacinho aqui, entre um bloquinho e outro, e faço três pontos altos. Um, dois e três. Venho no pontinho do meio aqui do bloquinho de três pontos e faço um ponto baixo. Vou para o espacinho entre um bloquinho e outro, faço três pontos altos. Vou para o segundo pontinho aqui do bloquinho com três e faço um ponto baixo. E você vai seguir dessa forma. Eu vou vir até aqui para explicar como que você vai fazer aqui na emenda. Chegando aqui, ó, na costurinha da união dos dois square, eu fiz aqui no meio pontinho baixo e aqui, ó, na lateral eu faço, nesse espacinho do meio, eu vou fazer os três pontinhos. Um, dois e três, que é aquele espacinho do leque. Venho no meio, bem no meio, e vou fazer um ponto baixo. No meio da costura. E no próximo espacinho aqui, eu faço os três pontinhos altos. E sigo do mesmo jeito. No meio do bloquinho, um pontinho baixo, espacinho entre um bloquinho e outro, três pontos altos. Vou seguir dessa forma até chegar aqui, ó. Chegando aqui, eu volto pra gente fazer essa lateralzinha, a outra lateral. Cheguei aqui no final da carreirinha, ó. No meio do leque aqui, fiz os três pontinhos e aqui no cantinho eu vou fazer o ponto baixo. E eu vou seguir da mesma forma que eu fiz aqui do outro lado, um ponto baixo para cada ponto de base. Por toda essa lateralzinha aqui, ó. Chegando aqui, eu volto pra gente fazer essa parte de cima do corpinho. Último pontinho aqui da lateral, certo? Essa parte de cima, a gente vai fazer um pouquinho diferente o bico. Essa aqui de baixo, ela ficou um pouquinho mais aberta, ó. Perceba que ela ficou mais assim. É normal, é dessa forma mesmo que eu quero. Essa parte aqui de cima, eu vou fazer ela um pouquinho diferente pra não ficar tão abertinha assim. Porque essa abertura aqui, ela vai acompanhar a saia, né? A parte de baixo da saia. Aqui em cima, eu fiz o último pontinho aqui, ó. Antes do leque, antes do meio do leque. E agora, no espacinho do meio do leque, eu vou fazer quatro pontinhos altos. Um, dois, três, quatro. Faço uma correntinha, venho no próximo espacinho, entre um bloquinho e outro, e vou fazer um ponto baixo. Uma correntinha, vou para o próximo espacinho, entre um leque e outro, faço quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro. Uma correntinha, próximo espacinho, ponto baixo. E vou seguir dessa forma, uma correntinha, próximo espacinho, bloquinho de quatro. E vou seguir dessa forma, ó. Bloquinho de quatro pontos juntos, uma correntinha, um ponto baixo. Uma correntinha, quatro pontos. Uma correntinha, um ponto baixo. Aqui, eu vou fazer o ponto baixo aqui no meio. Bem na costurinha que a gente fez pra unir os dois square. Passo pontinho baixo, uma correntinha. Vou para o próximo espacinho e faço os quatro pontinhos altos. E vou seguir dessa forma. Na costurinha, um pontinho baixo. Próximo espacinho, eu pulei esse espacinho aqui, ó. E fui para o próximo. Vou seguir dessa forma até chegar no final da minha carreirinha. Uma correntinha, quatro pontos altos. Aqui, os quatro pontos altos, vai dar bem no meio aqui da costurinha, ó.
Em algumas partes, esse bloquinho, você vai ter que colocar ele aqui no meio, ó, na costurinha, entre um square e outro. Tá vendo? Aqui, ó, fiz o meu último bloquinho, ponto baixo, e aqui eu vou ter que fazer ele aqui no meio, ó. Mas não tem problema, aí você faz os quatro pontinhos e segue normalmente. Dois. Três. E quatro. Aí, faço a correntinha, ó, ficou aqui no meio, o bloquinho. Faço a correntinha e já vou para o próximo espacinho. Um ponto baixo. Uma correntinha e sigo fazendo bloquinhos de quatro pontinhos altos, intercalado por uma correntinha. Cheguei aqui no final da minha carreirinha e aqui, ó, nesse último espacinho, eu finalizei com um ponto baixo. Não tem problema. Eu comecei aqui com um bloquinho de quatro pontos altos e eu finalizei aqui com apenas um ponto baixo, mas caso você finalize com os quatro pontinhos, também não tem problema. Aí, aqui eu fiz, ó, um pontinho baixo e vou fazer mais um. Vou fazer dois pontinhos baixos aqui dentro, certo? E vou unir aqui, ó. Aqui, eu vou fazer mais uma carreira de ponto pra gente fazer a casinha do botão. Então, eu finalizei essa carreirinha, aqui eu vou fazer uma correntinha. E faço um pontinho baixo aqui. No próximo ponto. E daí eu faço uma, duas, três correntinhas. Aqui eu vou medir, ó, o tamanho do botão, quantos pontinhos o botão vai ocupar. E vou pular um, dois, três. No quarto ponto, eu faço o meu ponto baixo. Certo? Aqui eu já vejo, vou medir de certinho, se vai passar com facilidade, ó. Deu certo. E aqui eu vou seguir com pontinhos baixos até chegar na próxima casinha, que é aqui no meio, ó. Eu tenho um leque nessa ponta, um leque nessa outra ponta e três bloquinhos aqui no meio. Então, eu vou colocar bem no segundo bloquinho da flor, do square. Peguei aqui com pontinhos baixos até aqui, ó, nesse pontinho do meio, pra fazer a outra casinha. Cheguei aqui, ó, no bloquinho do meio. Certo? Fiz o último pontinho aqui, daí eu faço uma, duas, três correntinhas e vou pular aqui, ó, um, dois, três. No quarto pontinho, eu faço o ponto baixo, que aqui vai ser a minha segunda casinha do botão, ó. E vou seguir fazendo pontinhos baixos em cada pontinho de base até chegar próximo botão, ó. Sigo, pontinhos baixos. O ideal é contar os pontinhos também entre uma casinha e outra para ficar bem certinho. Ó, fiz aqui a primeira casinha e fiz um, dois, três, quatro, cinco pontinhos baixos. Fiz a minha segunda casinha e fiz um, dois, três, quatro, mais cinco pontinhos baixos. Então, aqui eu já inicio aqui a última casinha. Uma, duas, três, quatro, certo? E vou pular. Então, eu vou pular aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Nesse daqui eu vou pular cinco pontinhos, certo? Para ele ficar mais para cá, ó. E faço o ponto baixo. Para ficar mais para cima um pouquinho. E daí eu faço mais um e mais um pontinho e aí eu já posso arrematar. Então vai ficar assim, ó. Os três botãozinhos. Já vou arrematar essa parte. Colar aqui a pontinha, puxar aqui para dentro. É só colar essa pontinha. E com a agulha de costura, você vai costurar os botões, ó, você vai ver onde que tá a casinha. E vai costurar exatamente na mesma direção, aqui na mesma. Vai costurar os botões, dá vários pontinhos para que fique bem preso. Vou dar um nozinho aqui atrás. E aqui, ó, já vou passar pro próximo. Eu não vou arrematar o fio, vou passar com ele, com a agulha aqui por dentro, ó, dos pontinhos. Pra não ter que ficar cortando a linha. Aí eu tô fazendo dessa forma, mas se você quiser, pode arrematar o fio. Cheguei aqui, ó, no bloquinho do meio. Aí eu coloco o outro botãozinho.
E dessa forma eu vou fazer aqui com o outro. Vou terminar o meu aqui e volto pra gente fazer a parte da alcinha. Terminei aqui de colocar os botões, ó, prendei todos os botões. E aí eu já marquei aonde que eu vou colocar a minha alcinha. Então, a parte da frente, ó, eu pulei um square e coloquei no primeiro bloquinho dos square seguinte. Em centímetros, ficou com 18 centímetros de distância entre eles. E a parte de trás, ó, ficou também com 18 centímetros. E eu coloquei assim, ó, um nesse square, na ponta desse square, e o outro aqui, ó, esse outro lado. Então, ó, a partir do meio, eu pulei um bloquinho, coloquei no segundo, ó. Um bloquinho no meio, coloquei no segundo. Mas aí você coloca aí da forma que você achar melhor. Eu peguei referência desse vestidinho aqui, ó, da Safira, porque vai ser praticamente a mesma coisa que essa amarração. Eu vou fazer essa alcinha aqui separada para amarrar. Então, você pode pegar a referência de alguma peça, mas se você estiver fazendo aí a mesma medida que eu, pode usar essas mesmas medidas que eu usei nesse daqui. Aí eu vou fazer a alcinha bem simples mesmo, é só correntinha. Eu começo aqui com a minha laçadinha inicial. Ah, a alcinha eu vou fazer ela usando a agulha de crochê de 3 milímetros, pro ponto ficar mais folgadinho. E vou começar daqui, onde está o meu marcador. E vou fazer aproximadamente 35 centímetros de correntinha de cada lado, ó. 35 desse lado, 35 desse lado, 35 desse lado. Vou terminar essa aqui e volto para falar para vocês quantas correntinhas eu fiz. Terminei de fazer aqui as minhas correntinhas e eu fiz um total de 50 correntinhas, que equivale a 35 centímetros. Aí, gente, eu percebi que ia ficar muito para cá, ó, para lateral, se eu fizesse a outra aqui, onde eu tinha medido. Então, eu resolvi colocar um pouquinho mais para cá, pro meio, para não ficar caindo a alcinha. Apesar que você pode usar ela de diferentes maneiras, né? Você pode usar amarrando assim no pescoço, você pode cruzar aqui, ó, com a outra. Mas eu vou colocar ela um pouquinho mais para cá, para o meio, para não ficar caindo para as laterais. Então, eu vou deixar aqui, ó, 5 centímetros a partir do botão, certo? E entre as duas alcinhas, vai ficar 13 centímetros, né? Eu tinha colocado 18, mas eu vi que vai ficar muito para lateral, é capaz de ficar caindo a alcinha. Então, eu mudei, eu coloquei 13 de distância entre elas. Só essa parte aqui de trás, tá? A parte da frente a gente vai deixar a mesma medida. Aí, essa pontinha aqui, ó, esses fiozinhos eu vou colar. Eu gosto de colar porque o barbante ele é muito grosso, se eu só amarrar vai ficar muito grosseirão. Então, eu colo, corto aqui o excesso. Aqui onde eu iniciei também, eu vou puxar essa pontinha aqui pra dentro, ó. Daí eu coloco um pinguinho de cola aqui. Corta o excesso. Ó, se você quiser também, pode dar um nozinho assim, ó. Fica bonitinho também, né? Na pontinha. Mas eu vou deixar assim ser um nozinho mesmo. Deixar assim. Aí, ó. Sumiu totalmente. E aí, eu vou fazer as outras quatro da mesma forma. 50 correntinhas cada uma. Certo? Fazer as minhas aqui e volto pra gente ir para a segunda parte do nosso vestidinho. Então, terminei aqui as quatro alcinhas, olha. Que é só amarrar. Fica bem delicadinho, né? Essa alcinha mais fina. O bom é que é ajustável também, né? Olha que lindo, gente, que tá ficando o nosso vestidinho de girassol, um charme. Vamos lá então para a parte da saia, essa parte aqui já está prontinha. A saia, fiz aqui uma costurinha de acabamento para não ficar desfiando. E agora eu vou unir essas duas partes aqui, fazer a barrinha aqui para passar o elástico e volto para a gente costurar.
Eu vou fazer aqui a parte de cima, vou fazer aqui uns dois dedinhos de barra. Terminei aqui, ó, aquela barrinha de cima, que é onde eu vou passar o elástico. E agora eu já vou unir as duas lateralzinhas. Olha, dobrei aqui, certo? Lado direito com lado direito. E aí, eu vou começar a costurinha a partir daqui, ó, de baixo, porque tem que deixar essa parte aqui aberta pra passar com o elástico. E aqui, já fechar, né, essa parte da saia. Fiz aqui a costurinha, ó, só que eu vou voltar fazendo, passando o zigue-zague, porque essa parte eu não tinha passado, feito a costurinha de acabamento, pra não ficar desfiando. Aí, eu volto passando o zigue-zague. Então, aqui, ó, terminei de fazer a costurinha aqui, o zigue-zague, pra fazer o arremate. Agora, você vira o trabalho e vamos colocar o elástico. Pro elástico, eu tinha falado pra você 37 centímetros no início do vídeo. Pro elástico, você vai usar essa medida aqui, ó. Medir aí o corpinho, ó. 30 vezes 2 vai dar 60, né? Que é a circunferência total. Então, 60 centímetros de elástico eu vou colocar na parte de baixo da sainha. Antes de colocar o elástico, eu vou passar mais uma costurinha aqui no meio, nessa barrinha de cima, eu fiz com dois dedinhos. Então, aproximadamente aqui um dedinho, ó, eu vou passar com a costurinha aqui, para eu separar o elástico nessa parte de baixo, e a parte de cima é aonde eu vou costurar a parte do corpinho. Passei aqui, ó, minha costurinha bem no meio, certo? Bem aqui. Agora sim, eu vou colocar o elástico nessa parte de baixo, ó. Segura a pontinha aqui pra não sumir lá pra dentro. E vou conduzindo esse elástico até chegar aqui do outro lado. Cheguei aqui do outro lado, ó. As duas pontinhas. Agora eu vou costurar. E eu já passo uma costurinha aqui, ó. Prendendo as duas pontinhas juntamente com a barrinha aqui. Aí, eu terminei, ó, de finalizar aqui essa parte, fiz a costurinha. E agora, só ajeitar aqui essa parte aqui do franzidinho, pra ficar bem distribuído, franzido. E costurar a parte do corpinho. Eu vou usar a agulha de mão. Eu poderia costurar na máquina, porém, esse barbante, ele é muito grosso, então, é capaz da agulha quebrar. Por isso que eu vou fazer a costurinha à mão mesmo. Eu vou começar daqui, ó. Vou abrir aqui os botões. Vou começar aqui da parte de trás. A costurinha aqui, a gente vai usar a costurinha aqui como referência. Aí, eu vou começar dessa parte aqui, ó. Do meio, começa aqui. Da parte do botãozinho. Aí, eu vou costurar só nessa parte aqui, ó, de cima, que foi aquela separação que a gente fez do elástico pra fazer essa costurinha aqui. E vou passando aqui, ó, todos os pontinhos. Super simples essa costurinha, ó. Eu vou seguir com a minha costurinha aqui, ó. Essa costura aqui na base desses pontinhos aqui de acabamento, dessa última carreirinha. Ó, eu vou começar daqui, certo? Aqui da base dos pontos. Pra que essa carreirinha, ela fique aqui acima, ó, rente, ou em cima da costurinha aqui de baixo, que aí não fica aparecendo. Pegar sempre aqui na base. E daí, eu vou seguir costurando
Até chegar lá, sempre vai ajeitando aqui, ó, esse franzido para não ficar tipo embolado, tudo de um lado só. Você vai distribuindo ele. Eu vou continuar aqui com a minha costurinha até chegar aqui do outro lado. Então, eu terminei aqui de prender, ó, toda a parte de cima, olha. Ficou assim. E agora eu vou fazer a barrinha. Uma dica é você deixar pra fazer essa barrinha por último, depois que você tenha colocado essa parte aqui do corpinho, se for você mesmo que estiver fazendo. Ou até mesmo se você tiver feito na costureira, já faz essa parte, leva pra costureira, pra ela prender aqui na sainha e já falar exatamente a medida que você quer que fique. Esse vestidinho eu quero que ele fique bem compridinho na minha filha. Vou deixar mais ou menos a uns 4 dedinhos acima daquele ossinho do tornozelo. E vou fazer uma barrinha dupla, para que assim na medida que ela for crescendo, eu posso desmanchar a segunda barrinha e aí ela pode usar mais tempo. Então, como que eu faço essa barrinha dupla? Eu vou fazer aqui a minha barrinha normal, ó, essa primeira barrinha, vou dobrar uma vez, mais uma vez. Aí eu vou passar a costurinha aqui normal. Depois eu vou fazer mais uma barrinha. Depois dessa pronta, eu só dobro ela assim, ó, e vou passar a costurinha aqui de novo. Aí na medida que ela for crescendo, e se eu quiser continuar usando esse mesmo vestidinho, eu desmancho essa primeira barrinha e já vai ficar outra pronta aqui por baixo. Deixa eu fazer aqui com vocês. Só para ficar mais fácil de entender. Então, eu vou dobrar aqui uma vez, né? E vou dobrar mais uma vez. E agora eu já vou lá para a máquina para passar a minha costurinha aqui. Então, fiz aqui, ó, a minha primeira barrinha. Simplesmente eu só vou pegar, dobrar mais uma vez. Pode ser até mais larguinho, ó, para a costurinha da primeira barrinha ficar para dentro. E aí, eu faço mais uma costura fazendo a segunda barrinha. Tipo, 3 dedinhos. Mas dependendo do tecido, gente, não vai dar muito certo, porque fica muito grosseiro. Mas se for um tecido mais fino, vai dar certo sim. Aí é só passar a costurinha. Toda a volta. E está pronto a barrinha, né? Aí na medida que for crescendo, que a criança for crescendo, aí você desmancha essa costurinha aqui, que aí tem mais uma barrinha aí para dentro, né? Dá para usar bastante tempo. E é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado. Se você fez esse vestidinho, por favor, me marca lá no Instagram, é @silviamatos_crochê, que eu vou adorar ver o seu trabalhinho. Fica muito fofo, gente. Olha que graça. Super diferente, né? Super fácil de fazer. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aí embaixo se você fez essa peça. Dê o seu like, se inscreva se você não é inscrito ainda. E por hoje é só, meus amores. Beijo de luz e até o nosso próximo vídeo.